Olá, senhoras e senhores. Vamos abastecer agora. O Golias está lá zerado. 2,4 de média. Vamos ver quantos quilômetros que nós rodamos. Tempo percurso. Vamos lá. 1.749 quilômetros. Rodamos aí com os dois tanques de combustível. Agora eu vou completar aqui e vamos ver o que que ele vai pegar aí de litragem. E vamos ver se essa média aqui do painel vai estar batendo com a média da bomba. Então, pessoal, tá aí, ó. Estamos abastecendo aí o Golias, o irmão mais novo do Brutus. O tanque tá zerado. A gente tá colocando ali S10. E vamos ver quantos litros que vai pegar. Carregado, o carreto tá podre e sujo. Fim de semana eu vou lavar. Eu não, o posto, né? Parar no posto pra lavar. Aí tá aí, ó. Tá faltando a bandeirinha do Brasil ali que nós vamos colocar. E aqui tá sendo completado o tanque. Olha aí, ó. O tanque cheio até a boca. Cheio até a boca. O tanque da esquerda. Agora tá colocando lá do outro lado. No outro tanque. Tanque da direita. Enchido aí até a boca. Estão vendo? Encheu até a boca. Agora vamos ver ali quantos litros que pegou. Vamos ver aqui, vamos ver. 597 litros. 2.238. Vamos fazer a média agora? Então, pessoal, é isso aí, ó. Nós rodamos 1.749 quilômetros e pegou aqui, ó, 597 litros. 597 litros de S10. Saiu a 2.238 com mais o desconto. Então deu aí para o caçambeiro pagar R$ 1.999. O valor do S10 aqui saiu a R$ 3.349. Aí, pessoal, vamos lá. Vamos ver aqui no painel quantos litros que acusou. Aí no painel aqui do Golias, ó, ele acusou que deu uma média de 2,4 e gastou 660 litros, ponto 4. Então tá dando uma diferença aí de, vamos botar aí, 63 litros. Tá marcando errado. 63 litros a mais. Tá bom, pessoal? Agora eu vou botar o Golias aqui do lado, vou dar uma lavadinha aqui na cabine e vamos embora, vamos acelerar. Vamos trabalhar. Então, senhoras e senhores, estamos seguindo aqui. Agora 19 horas e 33 minutos. E nós vamos seguindo para São Gonçalo. Vocês viram aí o abastecimento. Opa, a carreta ligou o pisca-alerta ali. Deixa eu ligar aqui. O que que aconteceu, gente? Vamos lá. Vou botar esse freio motor para... É, senhoras e senhores, eu acho que nós temos... É a obra, será? Será que está se passando aqui? É, se não for obra, é acidente. Deixa eu deixar aqui o pisca-alerta ligado. E quem vier atrás, aqui é um retão, pessoal. Nós estamos indo aí sentido BR-101 sentido ao Rio de Janeiro. Mas caçambeiro vai para São Gonçalo fazer aí o segundo descarregamento do dia. Então vocês viram aí
o abastecimento, né, do abastecimento do Golias, a média do momento agora ali tá 2,6. Lá do posto Oasis até aqui eu gastei 15,8 litros. 15,8. É isso aí. Vou acionar aqui o freio. Então, pessoal, uma coisa, eu tenho um automóvel ali já no acostamento. Uma coisa que eu vou falar pra vocês, vou desligar esse caminhão porque tá tudo parado. Eu não vou ficar com o caminhão ligado não. Pronto, agora já tem mais carreta atrás de mim ali. Eu posso desligar o pisca-alerta. Mas aí, pessoal, voltando ao assunto aqui, a média do primeiro abastecimento eu fiz 2,80 alguma coisa. Acho que foi 2,86. A média agora deu 2,92 de média. Lembrando que aqui onde eu rodo é só baixada. Aqui onde eu rodo não tem subida, descida, curvalhada, é mais baixadão, então eu vou carregado e volto vazio. Aí teve inscrito que me perguntou se vale a pena, se compensa. Olha o carro aí onde já vai se enfiando, ó, faz parte do show. O inscrito me perguntou se compensa puxar lixo. Compensa puxar lixo. Eu nunca tinha puxado, né, lixo. Na verdade, eu faço uma transferência do lixo, né? O lixo lá da cidade de Rio das Ostras, ele é transferido lá para o aterro sanitário de São Gonçalo, né? E aí eu faço essa transferência, eu e as outras carretas. Mas eu estou gostando da puxada. Por que que eu estou gostando da puxada? Primeiro que eu só ando em baixada, né? Então o desgaste aqui do caminhão é muito pouco, é mínimo o desgaste aqui do caminhão, né? Na volta eu venho com os eixos no alto, então eu já venho economizando pneu. E só em você andar em baixada você já economiza a ferramenta inteira, né? É caixa de marcha, é diferencial, é freio. Você faz a média boa igual vocês estão vendo aí. E em termos de valor, pessoal, em termos de valor também não é ruim. Antes estava pagando R$1.200 por viagem para ir lá descarregar esse lixo. Aí eu trabalhei alguns dias em cima desse valor. Depois parou o serviço e a empresa falou que ia pagar sob peso, né? Como o lixo não dá peso, aí tinha um monte de carreta puxando. A empresa ofereceu R$30 a tonelada para a gente puxar. Daí eu não aceitei por R$30. E o encarregado da empresa foi conversando com cada um para saber a quanto que puxaria, né? Uns pediram 50, outros pediram R$55 a tonelada. Eu pedi 45, teve um outro colega que pediu 45, teve um outro colega que pediu 45. E daí a empresa chamou a gente para conversar. Ela fez uma contraproposta, ela ofertou R$40 a tonelada. Daí eu falei, ó, por R$40 para mim não dá. Aí negociação vai daqui, vai dali. A gente fechou em R$42,50 a tonelada, ponto 50 centavos. Então vocês fazem a conta aí. Eu ando aqui em torno de 23 toneladas a 25, tem hora que vai 26, nessa faixa aí, né? Tem hora que vai 22 toneladas. Aí, pessoal, teve gente que estava no serviço que por esse preço não ficou, né? Pelos motivos deles lá, não quiseram ficar. Eu fiquei no serviço. Eu fiquei, tem um outro colega que ficou, tem mais um outro que ficou. O que que acontece? Caminhão não é uma matemática exata, né? O que às vezes o que eu ganho no meu caminhão, o que sobra para mim no meu caminhão é diferente do que sobra num outro caminhão. Por exemplo, tem um rapaz que tem um Axo,
né? Um Axo 2540. E eu fiquei sabendo que ele gasta, ele enche o tanque e faz 4 viagens lá em São Gonçalo com o caminhão dele, né? Faz 4 viagens. Eu, com esse caminhão aqui, eu encho o tanque, eu faço 6 viagens. Então só aí vocês vejam a diferença de resultado. Então eu fiz as minhas contas todas, né? Eu trabalho no caminhão, eu não tenho motorista. Eu trabalho em cima de média, vocês sabem que eu gosto de fazer média. Eu ando sossegado. E aí tô aqui no serviço. A desvantagem do serviço é a seguinte: eu tenho que bancar o combustível e pedágio, né, durante aí 15 dias, aí fecha a quinzena, né, a produção da quinzena, e depois com mais 15 dias é efetuado o pagamento. Porém, esses 30 dias a gente bancando a viagem, não é exatamente 30 dias, né, porque às vezes atrasa o pagamento, igual atrasou o pagamento agora depois do carnaval, saiu com 37 dias. Né? Fechou a quinzena, fechou a outra quinzena, aí pagou com 7 dias após. Porém, também pagou as duas quinzenas junto. Mas assim, pessoal, não é um serviço dos piores. O perigoso é o descarregamento, você tem que ter muita cautela, paciência, confiar nos colegas lá, nos companheiros de trabalho lá que ajudam na descarga. Né? O carregamento, quando chove, é muito ruim, porque vira um atoleiro só, você só entra puxado por máquina e sai puxado por máquina, porém você deixa o caminhão em ponto morto, a máquina te puxa e para sair a mesma coisa. É um trabalho, vamos dizer assim, que é sujo, mas a gente não bota a mão em nada, a gente não lona caminhão, não bota tela em caminhão, tudo tem pessoas lá para fazerem isso para a gente. Eu costumo falar que é um trabalho sujo, mas o dinheiro é limpo. Enfim, dá para se trabalhar, pessoal. Dá para se trabalhar. Eu rodo aqui em torno de 290 quilômetros, né? Carregado vazio, no caso, para fazer uma viagem fechada. A distância é essa. Pego 2 pedágios de ida e 2 pedágios de volta. Os pedágios de ida eu pago R$ 36,00 cada e os de volta eu pago R$ 18,00 cada. E é isso aí, pessoal, é um servicinho que eu tô gostando do serviço, né? Tudo depende da minha produção. Se eu quiser dar 2 viagens no dia, tiver à disposição para dar, eu dou, né? Só que como eu comecei no serviço há pouco tempo, eu não tenho caixa para bancar a viagem um mês inteiro, dando 2 viagens por dia. Aí a despesa minha sai muito alto. Eu entrei no serviço há pouco tempo, então eu tenho que trabalhar aí mais um mês e pouco, né, para eu fazer um caixa. Aí sim, aí eu começo a botar pressão no Golias aqui, dando 2 viagens por dia. Trabalha de domingo a domingo, né? Carregamento é até, se eu não me engano, 1 hora da manhã ou 2 horas da manhã. A descarga é 24 horas. Então é um serviço que te dá uma boa continuidade. O problema é você bancar tudo isso e levar um tombo da empresa, né? Mas eu acredito que não dê tombo, não. Mas a gente tem que acreditar, né? Mas assim, pode acontecer de atrasar pagamento. E aí, se atrasar o pagamento muitos dias, você tem que sair para outra rota para fazer alguma coisa, porque senão você não paga suas contas. Estamos aí já quase 10 minutos aqui parado no trânsito. E deve ser um acidente. Provavelmente é um acidente. E é isso aí. Tá bom, pessoal? Para quem queria saber mais ou menos aí os detalhes do serviço, tá aí os detalhes. E é isso aí. Vamos que vamos, trabalhando com Deus. E no fim dá tudo certo. Um abraço a todos. Uma boa noite a todos. Fiquem com Deus e tudo de bom.